Vamos a Brasília? Délio Rocha já está no ponto? Podemos falar com ele? Délio Rocha, direto de Brasília, apareceu aqui. Está no ponto, sim, para falar conosco nessa manhã de quinta-feira sobre um plano da Caixa Econômica Federal de abrir uma nova superintendência no estado do Piauí. Bom dia para você, Délio. Bom dia para você, Thiago Melo, Elivaldo Barbosa. Bom dia também para você e para todos que nos acompanham pelo Notícia da Manhã. Pois é, essa notícia aí foi confirmada ontem. A Caixa Econômica Federal, então, fez um ato ontem para assinar a criação da Superintendência Executiva de Varejo, que vai ser sediada na cidade de Bom Jesus, no sul do estado. E olha, Thiago, depois de um primeiro semestre aí com poucos investimentos para o Piauí e para o Nordeste como um todo, a Caixa Econômica Federal vem elaborando aí ações para aumentar o volume de créditos e de investimentos para a nossa região. Ontem eu tive a oportunidade, aí durante esse ato que criou a superintendência lá de Bom Jesus, eu tive a oportunidade de conversar com o presidente da Caixa, Pedro Parente, e ele falou sobre algumas ações que a Caixa deve levar em frente aí nos próximos meses e no próximo ano. E ele comentou aí sobre como o Piauí pode se beneficiar das ações do banco. Vamos conferir. O Nordeste é um foco da Caixa exatamente por essa questão de crescimento, por essa questão toda na parte de crédito imobiliário. A gente anunciou um ponto importante do Minha Casa Minha Vida ontem, com liberação do FGTS. Isso vai gerar um crescimento maior, as obras de infraestrutura, o FGTS, que a gente vai fazer um pagamento inicial na sexta-feira, muito relevante, são mais de 11 milhões de brasileiros, ao redor de 5 bilhões de reais que será inaugurado, será liberado na sexta-feira. Então, a Caixa Econômica Federal ela está em todas as regiões. O Nordeste é claramente uma região foco para a Caixa Econômica Federal, continua, mas sempre com análise matemática. Não existe na Caixa, nesse momento, nenhuma análise diferente que seja matemática e técnica. Isso é muito importante. Está aí, Thiago, Pedro Parente, né, falando das ações que estão no horizonte da Caixa Econômica Federal, mas essas ações aí que ele mencionou são importantes, mas neste momento a face mais visível das ações do banco no estado do Piauí é a criação da Superintendência Executiva de Varejo, que, como eu disse, vai ser sediada na cidade de Bom Jesus. E a expectativa, Thiago, é que essa superintendência comece a funcionar antes do final do ano. E eu queria aqui lembrar também, Thiago, que na semana passada a Caixa Econômica Federal confirmou o financiamento de 13 milhões de reais para a cidade de Floriano, recursos que serão utilizados em obras de mobilidade urbana dentro do programa Avançar Cidades, que faz parte do Ministério do Desenvolvimento Regional. Thiago. Ô, Délio, me fala outra coisa aqui. Tem muita gente discutindo, compartilhando por meio das redes sociais a informação ou a sugestão, né, de criação de uma tributação em cima de depósitos e saques bancários, o que muita gente já acha que se caracterizaria como uma nova CPMF. Essa discussão já teria derrubado um membro do governo. E o que, que de fato tem de verdade nisso? Há essa possibilidade? Isso já despertou, inclusive, declaração do presidente da Câmara dos Deputados. Olha, Thiago, o governo vinha trabalhando, sim, vinha estudando a possibilidade de se criar um tributo nos moldes da antiga CPMF. Só que o governo estava fazendo isso internamente. Só que na segunda-feira, o número 2 da Receita Federal, Marcelo Silva, num ato público, ele falou sobre essa proposta, deu detalhes, inclusive falou sobre percentuais de taxação. Na segunda-feira, ele disse que a taxação poderia ser de 0,4%.
1% para depósitos e saques em dinheiro e de 0,2% para pagamentos em cartão de crédito ou débito. Essa declaração pública e gerou aí uma revolta dentro do governo, né? Os governistas, aliás, o presidente da República, o vice-presidente e o ministro Paulo Guedes não gostaram dessas declarações e isso foi a gota d'água para o secretário especial da Receita, Marcos Sintra, perdeu o cargo no dia de ontem. Isso porque Marcos Sintra era o principal defensor desta nova CPMF dentro do governo. Aliás, ontem, viu, Thiago, o vice-presidente Hamilton Mourão, que está no exercício da presidência, disse que Marcos Sintra caiu por falar demais. Ele disse que tornou público demais esse fato. E agora, aí o governo deve deixar em banho-maria essa discussão em torno deste tributo aí nos moldes da antiga CPMF. E enquanto isso, o presidente da Câmara, ele reafirmou ontem que dificilmente um tributo que incide aí sobre essas movimentações financeiras, dificilmente isso vai passar aqui no Congresso Nacional. E ele falou isso numa reunião com secretários estaduais de Fazenda, na sede, na residência oficial da Câmara. Na oportunidade, inclusive, estava o nosso secretário de Fazenda, Rafael Fonteles. Rafael Fonteles, que hoje participa de uma outra reunião agora com José de Assis Neto, que vai ser aí, que é o chefe interino da Receita Federal, que vai substituir Marcos Sintra. Só que nesta reunião de hoje, entre José de Assis Neto e Rafael Fonteles, aí vai ser discutida a reforma tributária, só que na perspectiva dos estados. Nada de se falar em nova CPMF. Tiago.